Após assalto em supermercado no Ipiranga, comerciantes e moradores cobram mais policiamento no bairro. Nem as câmeras de segurança inibiram a ação dos marginais. As imagens mostram os ladrões entrando no estacionamento do supermercado que fica na rua Tapajós, no Ipiranga, zona norte de Ribeirão. Eles vão até a porta e, usando um alicate, tentam quebrar os cadeados. Eles desistem e decidem então serrar as grades da porta. Quebram o vidro e entram. Um deles está descalço e nem se preocupa com o vidro quebrado. Rapidamente, eles enchem sacos plásticos com as mercadorias e fogem. Eles levaram chinelo, mercadoria de perfumaria, destilados, chocolate, levaram bastante mercadoria. Prejuízo de quanto? Em média de 5 mil, 5 a 6 mil de prejuízo. Os ladrões ainda deixaram uma grande desordem para trás. Para comerciante, uma verdadeira sensação de insegurança. A gente fica de mãos atadas, a gente não tem a quem recorrer. Direto tem alguma coisa acontecendo por aqui, a gente fica sem saber o que fazer, a segurança está escassa. Outros estabelecimentos comerciais aqui da rua Tapajós já foram alvos de criminosos, só que por medo, os comerciantes não quiseram gravar entrevista, só que eles pedem mais segurança. A gente quer segurança, a gente quer trabalhar e ir para nossa casa com a consciência tranquila de que tá tendo tudo bem cuidado, né? Esse senhor mora na rua Tapajós há mais de 15 anos. A casa dele já foi assaltada e ele reclama da insegurança. Aqui, infelizmente, você convive com tudo aquilo que você não quer. Você está saindo, está abrindo o portão, pessoas encontram você passando aqui drogado e tal, e viatura aqui ninguém vê, não passa viatura. Infelizmente, a gente convive com perigo aqui. Para o presidente da Associação de Moradores do Ipiranga, essa situação da falta de policiamento precisa ser resolvida com urgência. Precisamos sim de segurança, porque é um direito do cidadão, é um direito da comunidade ter uma segurança, você entendeu? Não só comércio, mas também em geral, a população em geral. Principalmente também alunos nas portas das escolas. As escolas também estão necessitando muito também no nosso bairro isso daí. Então, esperamos que a parte responsável, né, que é a parte da segurança pública, vê isso daí com carinho para nós. André Costa para o Jornal da Clube. A Polícia Militar informou que realiza o policiamento preventivo onde há maior incidência criminal. Por isso, reforçou em nota a importância de registrar o boletim de ocorrência para que o efetivo atue no local.